Olá a todos, meu nome é Gabriel Quaresma Araújo e eu sou aluno do Programa de Iniciação Científica Júnior da UNIRIO. Estou sendo orientado pelo professor Anderson Teodoro e o título do meu trabalho é Métodos Antioxidantes em Frutas Exóticas. As moléculas orgânicas e inorgânicas e os átomos contêm um ou mais elétrons não pairados com existência independente podem ser classificados como radicais livres, e esta configuração faz os radicais livres moléculas altamente instáveis, com meia-vida curtíssima e quimicamente muito reativas. A presença dos radicais livres é crítica para a manutenção das funções fisiológicas normais. Os danos oxidativos induzidos nas células e tecidos têm sido relacionados à etiologia de várias doenças, incluindo doenças degenerativas, tais como a cardiopatia, aterosclerose e alguns problemas pulmonares. Compostos bioativos presentes nos alimentos ganham cada vez mais destaque na literatura, por meio de seus promissores efeitos benéficos à saúde. Na última década, houve um aumento no interesse por alimentos com atividades biológicas, principalmente com propriedades antioxidantes. Alguns frutos exóticos são caracterizados por seu potencial funcional, cujas propriedades biológicas são importantes promotoras de saúde, tais como atividades antioxidantes, anti-inflamatória, anticarcinogênica, que contribuem de maneira benéfica para a saúde da população. Estes frutos fornecem água, elevados teores de fibras e minerais, sabores acentuados, além de fornecerem nutrientes como carotenoides, clorofilas, compostos fenólicos e outros compostos já identificados por outros autores. Este conjunto de substâncias é capaz de interagir com o corpo, podendo atuar como antioxidante e ainda trazer benefícios aos sistemas orgânicos dos indivíduos. O objetivo do presente trabalho foi realizar uma revisão bibliográfica da literatura sobre a capacidade antioxidante de frutas brasileiras pelos métodos ORAC e ABTS. Os resultados dos ensaios de atividade antioxidante pelos métodos ABTS e ORAC em 15 frutas exóticas cultivadas no Brasil, sendo elas abio, açaí, acerola, araçá, bacuri, cajamanga, camapu, camu-camu, cupuaçu, jabuticaba, jambo, jambolão, pitanga, tamarindo, tucumã, foram captados por revisão bibliográfica por diferentes fontes, como exemplificada nas imagens, e outras possíveis formas para a literatura, por ferramentas de busca como o Google e o Google Scholar, posteriormente padronizadas por nível de equivalência ao Trollox e organizadas de modo a formar uma tabela com no mínimo dois resultados por método para cada fruta. O radical peroxil, como um exemplo 1 hidroperoxil, e o radical cátion ABTS, como no exemplo ao lado, são oxidantes comumente encontrados em substratos biológicos e possuem um tempo de meia-vida muito curto e são altamente reativos. Em geral, radicais peroxil e o alcoxil são fortes agentes contribuintes na ação oxidante, pois, por exemplo, quando a glicose reage com um radical hidroxila, seis radicais peroxil diferentes são formados, uma vez que a abstração de hidrogênio pelo radical pode ocorrer em qualquer um dos grupos hidroxilas. Este esquema exemplifica a formação de radical peroxil. O método ORAC foi baseado inicialmente na propriedade fluorescente de proteínas como B-ficoeritrina e R-ficoeritrina. Porém, por essas substâncias terem desvantagens, atualmente o uso de fluoresceína e diclorofluoresceína é mais comum.
ensaio Ora que o decaimento de fluorescência é observado por meio de espectrometria e a curva de decaimento padrão é traçada. Posteriormente, a área sobre a curva de decaimento é usada para quantificar a capacidade antioxidante da amostra testada. Em comparação à metodologia ORAC, foi revisada a metodologia ABTS, baseada no radical cátion ABTS, qual a espectrometria analisada da curva de decaimento da coloração do próprio radical, como exemplificada na imagem. No ensaio ABTS, quando os resultados são expressos em equivalência ao Torolox, devido à capacidade antioxidante do Torolox ser comparada à capacidade de captura pelo radical ABTS. Assim, a curva padrão é determinada pelo padrão Torolox. A partir da equação da reta, calcula-se a absorbância referente a 1.000 mols de Torolox. O resultado é expresso em micromols equivalente ao Torolox por grama de amostra. Os resultados da revisão bibliográfica foram utilizados para a organização de uma tabela. É perceptível o grande potencial de atribuições funcionais às frutas exóticas tratadas neste trabalho. Com maior destaque, temos o camu-camu, com a capacidade equivalente ao Torolox pelo ensaio ABTS, de 12.372 equivalente por grama. Já o bacuri, apesar de poucos dados da literatura, apresenta destaque por sua alta capacidade antioxidante na ação contra o radical peroxil, com 72.088 micromols equivalente ao Torolox por grama de amostra. Em contrapartida, o bacuri, na captura do cátion radical ABTS, tem capacidade equivalente ao micromol de Torolox por grama de amostra de 52 centésimos, tendo exclusividade do bacuri ter a maior e a menor capacidade antioxidante na literatura. Observando o fruto com a menor capacidade antioxidante registrado pelo método ORAC, vemos o cajamanga, com equivalência ao micromol de Torolox de 26 décimos por grama de amostra. Desta maneira, a pesquisa bibliográfica realizada da capacidade antioxidante de 15 frutas exóticas cultivadas no Brasil, o material encontrado e os resultados obtidos foram estruturados em um e-book com a seguinte estrutura. Capítulo 1. Métodos antioxidantes in vitro em frutas. Capítulo 2. Compostos bioativos de frutas exóticas. E capítulo 3. Tabela de capacidade antioxidante de frutas exóticas. Conclusão. Foi observado que há maior capacidade antioxidante e maior quantidade de compostos fenólicos em frutas exóticas em comparação às frutas convencionais. Com base na análise dos dados coletados, percebemos uma grande variabilidade da capacidade antioxidante resultante das variações das metodologias e das amostras. Essas foram as referências utilizadas. Muito obrigado.